Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood. Para a equipe vermelha.
Aranha derrotou o dragão. Yeah.
destruída. Neutralizado. Implacável. Neutralizado. Thank you.
da equipe vermelha foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. Destruída. A equipe vermelha foi destruída.
E Azul derrotou o Barão Nashor. Killing spree. Neutralizado. A força do tipo de armadura já foi destruída.
Área Azul. Thank you.